em Betânia. Lázaro enfermo, sem Jesus pra socorrer. Corre e vai chamar o mestre, nosso amigo, pois nosso irmão está doente, quase a morrer. Foram chamar Jesus aonde ele estava, dizendo: Lázaro, a quem tu amas está morrendo. Jesus responde: essa enfermidade não é pra morte, mas é pra honra e para a glória de Deus. Não te preocupas, porque Lázaro está dormindo. Vou acordar, pois ele é amigo meu. Depois de 4 dias, o mestre chega lá. Marta e Maria chorando no recinto, dizendo: se o Senhor estivesse aqui conosco, nosso irmão a quem tu amas não tinha morrido. Jesus responde: Marta, eu sou a vida, o teu irmão há de ressuscitar, pois pode estar cheirando mal há 4 dias. Se eu cheguei, o morto tem que levantar. Aí Jesus fala: me levem lá no túmulo, mostrem onde ele está. Mata, tire a pedra, pois agora eu vou chamar todos ao redor. Ficaram sem entender. Ninguém de certo esperava o que estava pra acontecer. Aí o dono da vida foi lá na porta do túmulo e disse: Lázaro, vem para fora. Não sei se veio andando, ou se ele veio rolando, ou se veio se arrastando, ou se veio flutuando. Só sei que nisso eu creio, quando o mestre chamou, Lázaro veio. Chegou, pra chegar não demorou. Chegou para te curar, a enfermidade sanar. O médico já falou que não tem mais, acabou, que não tem como viver. Agora espera morrer, mas Jesus hoje te dá vida, vida, vida. Hoje recebe vida, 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 a presença da vida, vida, vida. Hoje Jesus te ressuscita, ressuscita, ressuscita teus sonhos, ressuscita tua vida, ressuscita tua casa, ressuscita a família, ressuscita tua história, ressuscita tua fé. Hoje ele ressuscita, hoje te põe de pé. Deus hoje vai ao túmulo e chega até a porta e chama o teu nome e depois fecha a cobra. Hoje o mau cheiro sai, tua vida se refaz, recebe tua vitória. E quem pensou que tu morreu, que acabou, que tu perdeu, que não tem mais pra onde ir? Agora é desistir, mas aqui tem milagre. Hoje, hoje, hoje recebe aqui. Hoje, hoje, hoje tem resposta aqui. Hoje, hoje, hoje Jesus te visita. Hoje, visita hoje. Hoje ele te levanta e escreve uma nova história. Pode até ter luta, mas também tem vitória. Prepara tua vida, porque não passa de hoje. Teu